if I could run with you. And from what I have heard, you do the same thing too. I wanna stay forever. We could be good together. Guess mystery loves company. Better too late than never. You know we could do better. So take a chance and run with me. Everywhere we go, we turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Let me show you how it feels to roll the dice. You know you want it, just say the word. Everywhere we go. Gente, tô aqui no dia seguinte, né? Segunda-feira. Ontem eu não falei, eu fiquei vendo filme, gente, tanta coisa. Ó, tô descabelada. Vou mostrar pra vocês que eu falei que eu ia mostrar, né, gente? Porque eu tô com a ideia de ir lá no mercado hoje fazer compra, mas eu acho que a gente vai parar no atacadão hoje mesmo, porque a compra, gente, eu não vou precisar fazer muita coisa, porque meu esposo já comprou leite, já comprou arroz, já comprou tanta coisa. Então é realmente o que tá faltando ainda. Porque meu esposo acabou fazendo assim meio pingado, porque ele tava, eu falei acho que aqui com vocês, ele tava trabalhando direto. Então nisso que ele tava trabalhando direto, não tava com tempo, gente, pra ficar indo fazer compra. Então ele acabava comprando algumas coisas, então, mas, né, de certa forma ainda tá faltando alguns itens. Então eu acho que a gente vai lá daqui a pouco, depois do almoço lá no Atacadão. Então eu vou só mostrar pra vocês, gente, pra finalizar. Porque aí eu vou começar os de compras, né, daqui a pouco. Que aí eu vou fazer almoço ainda, pra eu não ficar me atrasando. O que eu tinha falado de primeiramente com vocês, gente, era do ralinho, não foi? Que é desse aqui, gente, que a gente comprou, ó. Ele fica desse jeitinho, aí você... Deixa eu dar o zoom aqui. Aí você pisa, ó, e ele abre, ó. Então, abriu, a água vai passar normal quando for lavar aqui o banheiro. Tá vendo? Ele tem até um desenho do pezinho. Terminou de lavar, gente, é barulho lá de fora, tá? De caminhão. Terminou de lavar, você vem, ó, e fechou, isolou. Inclusive, eu quero botar lá também, naquele ralinho, gente, porque ficou diferente, né? Então, esse é o ralinho que eu falei com vocês. E eu comprei também, gente, esse aqui, ó, que é um enfeitezinho, que é, ó, ele vem pra você colocar o sabonete, veio todo desmontado, gente. Os palitinhos soltos, as tampas. Gente, esse negócio aqui veio imenso. Imenso. Vidrinho é desse tamanho, o negócio veio até aqui, ó. Como se fosse um negócio gigantesco. Então, você tem que cortar. Mas sem problema. Cortei. Vieram as cordinhas dentro de um saquinho. Veio isso aqui tudo separadinho. Isso aqui é um arranjo, ó. Tá vendo? Vem isso aqui, ó. Que é pra você colocar. Esse kit veio o espelhinho, tá vendo? Tem um pezinho pra não ficar junto, né? Aí veio esse arranjozinho. Aí o bom é que isso aqui você pode trocar, né, gente? Pode comprar outras aqui, as flores, e ir trocando. Aí vem os palitinhos, ó. Tem detalhe, gente, ó. Aqui tem detalhe. Esse aqui acho que é tipo uma bolinha, ó. Deles lá é um outro formato. Enfim, aí eu comprei com... pra botar sabonete líquido. E esse pra botar o aromatizador. Eu sempre confundo esses nomes, né? Então, comprei pra colocar aqui, né? E botei aqui também, gente, ó. No meu banheiro, mesmo joguinho. Eu comprei dois kits, tá? Mesma coisa, ó. Aqui vem a bolinha, o arranjozinho, as cordinhas que você amarra
Já tá molhadinho, ó, gente. Normal, né? Vai caindo água aqui, a gente vai secando. E aqui também, ó, para aromatizador. Esse pro sabonete. Só que esse é outro formatinho, ó. Tá vendo aqui, ó? Tem esse formatinho, mas, né? Sem problema, gente. Então ficou um joguinho aqui, o um joguinho no meu banheiro. E aqui a mesma coisa, ó, gente, do ralinho, tá? Que você pisa, tá vendo? Aí eu comprei só a parte de cima. Você pode comprar a grelha, acho que é assim o nome de baixo, mas eu só precisava da parte de cima. A mesma coisa, gente. É carro passando hoje, tá que tá, hein? E aí a mesma coisa que eu falei com vocês. Aí eu vou trocar aquele ali pra ficar igual, né? Porque ficou muito diferente assim, então a gente não gostou. Então eu vou trocar aquele lá por mesmo desse aqui depois também. Gente, comprei isso aqui também, que eu não sei dizer o nome. Aí você coloca o óleozinho, ó, com um pouquinho de água. E aí vai exalando, né? O cheirinho, ó. Eu pensava que ficava alguma coisa acesa, não fica. Aí eu fiquei, gente, como é que eu vou saber que tá funcionando? O cheirinho tá, não tá, Braya? O cheiro não fica ainda até na sala, às vezes? Sim. O cheiro, gente, tem alguma coisa tocando, Braya. Ah, o cheiro vai lá na sala, gente, assim. Aí deixa aqui na tomada, porque fica perto deles. Fica o cheirinho, gente, tudo aqui atrás. Vai lá na sala. Inclusive, eu falei que o bom que eu vou colocar também é o de citronela, porque aí citronela afasta, né? Bicho, né? Braya mesmo falou que já tinha um bicho voando aqui, aí tira mosca, essas coisas. Então eu vou até pingar. Foi bom ele falar? Tinha um restinho aqui, ó, que tinha acabado praticamente de. Eu usei de limão. Gente, limão siciliano. Que maravilhoso esse cheiro. É um cheiro cítrico, né? Pra quem ama, eu amo limão, né? Então tinha várias, gente. Ele veio o aparelhinho com quatro fragrâncias. Fragrâncias, é. Pra você pingar. Vou mostrar pra vocês. Vou deixar o link aí também. Veio com quatro. Eu acho que tem uns que vem com dois. Duas essências. Esse que eu comprei vem com quatro. Então foi bem legal. Aí vou até pingar, já que ele falou que tinha bicho por aqui, que, né, não sei o que que era. Enfim, vou até colocar agora, pingar aqui o de citronela. Então, gente, os olhinhos são esses, ó. Eu tenho, tinha esse contra-gotas. Por quê? Eu coloco 10 gotinhas, 12 gotinhas de água, tá? De água. Porque eu não vou colocar, gente, não tem necessidade de você colocar só o olhinho, não, porque fica muito cheiro. Coloco 10 e coloco umas 6 gotinhas de essência. Vieram esses quatro. Coloquei aqui, ó, mostrar pra vocês. Esses aqui eu já tinha, gente, ó. Tá? Que é lavanda, bambu, verbena e capim-limão. Esses eu já tinha, que eu uso nesse aqui, ó. Que é tipo. Como é que é o nome, amor, desse aqui? Que é pra exalar. Ah, eu esqueci agora. Que fica saindo a fumacinha, gente. Eu esqueci o nome disso agora. Tem purificador, umidificador. E qual é o nome? Aromatizador. Eu esqueci, gente. É tipo, vai soltando a fumacinha. Então eu uso aqueles ali, ó, que já tinham em casa. E esse aparelhinho que eu mostrei pra vocês vieram esse. Acende a luz, meu. Parece que tá escuro aqui. Esses aqui, ó. Tá vendo? Que vieram dessa marca aqui. Do mesmo do aparelho. Tinha aparelho que vinham dois. Não mudou muito, não. Tinha aparelho que vinham quatro. Eu peguei com quatro. Não sei se tinha mais. Eu confesso que eu gostei mais dessa essência do que desse aqui, ó. Dessa marca ali, ó. Tá vendo? Não sei se tá dando pra vocês verem. A marca tá em cima, ó. Eu acho que deu pra ver a marca aqui, ó. Escrito, né? Eu confesso que eu gostei mais desse aqui. Parece mais forte. Aí, como eu falei, eu coloco lá dentro daquele negócio umas 10, 12 de água. Aí eu pingo, né? E coloquei essa aqui que eu usei primeiro, ó. Não, esse aqui é citronela. Eu sempre confundo citronela, que é o amarelinho, né? Eu acho que o limão, gente, eu pensava que era o verde e o citronela amarelo, mas não, ó. Limão siciliano. Aí botei umas 8 gotinhas, assim. Exala até a sala, gente. Chega na sala. Aí ele eu escolhi. Você pode escolher a essência. Eu pensei que não podia. O rapaz, né, lá no Mercado Livre perguntou, senão eles mandam aleatório. Aí tinha muita variedade, mas eu escolhi lavanda, lógico, né? Favorito. Esse aqui também. Eu fiquei na dúvida de outro, mas melancia também. Geralmente é um cheiro muito bom. Que eu uso daqueles de palitinho, de vareta, né? Melancia geralmente é um cheiro maravilhoso. Mas tinha morango, que também é bom. Aí o limão siciliano, que eu fiquei apaixonada. Porque eu usei também naqueles de vareta. E eu fiquei apaixonada pelo cheiro. E o citronela, né, gente? Que é o fundamental. Aí vou até colocar lá atrás agora. Que eu já vi que tava dando uns pernilongos, tava dando mosca. Vou colocar um pouquinho desse lá agora. Então, o kitzinho, como eu falei, já vem com isso aqui. Ó, gente, minhas plantinhas que estão lá no corredor. Que eu mostrei, né, já nos vídeos para vocês. Isso aqui é da minha tia, ó. Meu canteiro tem que botar mais, né? Como eu falei com vocês, ó.
que é da minha tia, né? A minha tá ali. Essa, gente, eu plantei, não sei se eu mostrei no vaso, colocamos nesse. Tá manchadinho o chão, né? Depois tem que esfregar, porque vai caindo a água dela. Acaba dando uma manchadinha no piso, ó. E olha que ela tem um pratinho, mas não adianta. Tá passando, né? Um pouquinho. Essa aqui acho que é costela de Adão. Acho que é a única que eu consigo marcar o nome. Coloquei aqui, ó. Nesse vaso aqui, vocês já tinham visto, né? Minhas suculentas que estão, ó, enormes. Essa daqui já, ó. Estão ficando grandona. Plantei era pequenininha. Essa minha samambaia que já estava aí, que vocês viram. Aí pendurei, né? Aí aqui fica mais algumas suculentas. Mostrei aí, gente. Tá aí no canal, né? Ó, tem essa aqui. Ó, já também mostrei pra vocês. A última lá e gosta dali da frente. Tá vendo? Tá aqui tudo direitinho, gente, ó. E lembrando, gente, que como eu nunca sei o nome, né? Eu vou deixar aqui no link, né? Como eu falei com vocês, a descrição aqui. Ah, é, quais são? Eu deixo o link dela lá e vocês vão ver quais são. Eu deixei até no Insta. Essa aqui, ela dá tipo umas florezinhas vermelhinhas, sabe? Também pendurei. Ela já vem com essas alcinhas pra você pendurar, igual essa samambaia. E ela vem com um ar, que se você quiser, você pode pôr aqui, ó, prender e pendurar na parede. Também fica bem legal. Tenho vontade de pendurar umas aqui na parede também. Se deixar, a gente vai encher isso aqui de planta, né? Então essa é a mais nova, moradora, ó. Que chegou ontem, que eu falei com vocês. Tá pequenininha, elas ficam maiores. É igual essa samambaia, né? Ó. E a outra é essa daqui, gente. Tá? Aí eu deixo o link aí das duas pra vocês verem qual é. Também, ó, coloquei a alça, o ar, que é pra botar na parede, eu até guardei. Se caso precisar colocar outra, né? Já vem no vaso, veio a alcinha. Deixa elas penduradinhas. Gente, isso aqui é a minha avó tinha. Eu lembro dela pendurada na sala, né? Lá na janela da sala, assim. Aí eu quis ter uma. Então ficou era assim, ó. Essas duas ali e essa. E o vaso, deixa eu ver por baixo. É o mesmo tamanho, ó. É isso mesmo, acho que é de 21 centímetros, se eu não me engano, ó. Tá vendo? Só que essa aqui já veio assim, gente, grandona. Só que ela tá maior. Ela não tava tão cheia assim, não. Ela tava um pouco menos. E aquelas ali daqui a pouco também vão crescendo, né? Mas, ó, gente, ficaram lindas aqui. Elas vão crescendo e vão ficar penduradas. E eu tenho a jiboia, que eu tenho vontade. Tinha uma outra que eu vi também, né? Que ali, ó, já bate mais sol. E elas têm que ser interno, tá, gente? Essas aqui são plantas pra ficar interno. Mas aqui não bate, tá? Elas são interno, pra ficar dentro. Como aqui não bate sol, eu resolvi deixar aqui. Aqui não pega, né? Não bate sol aqui. Então, ó, ficaram as três aqui. Aí, se eu comprar jiboia ou mais alguma, eu posso usar o ar aqui e pendurar ali também. Sem problema algum, gente. Ali eu já acho que bate cedo. Então, ali eu já não posso pendurar, né? Então, ficou desse jeitinho, gente, ó. Né? Fora as que estão aqui, né? Mas ficaram lindas, gente, ó. Amei. Como eu falei que vocês estão amando, né, gente, ter planta. E essas são as mais novas amigas, né? Vamos dizer assim, ó. As duas chegaram ontem juntas. Gente, vou finalizar esse vídeo aqui no quarto das crianças. O maridão tá ali, gente, falando no telefone sobre o rebaixamento lá atrás que a gente quer fazer em PVC. Então, assunto para os próximos vídeos, né? Que eu não sei ainda. Eu acho que ele tá pegado de serviço, então não sei quando ele vai pegar, ó. Ele tá lá falando no telefone, então, é, vendo tudo certinho, eu vou falar aqui com vocês. Então, vou finalizar, gente, porque eu vou tomar um banho e vou agora lá no mercado, vou lá no atacadão mesmo, fazer umas comprinhas daquilo que tá faltando. Como falei, meu esposo andou comprando umas coisas, porque já tava sem ele trabalhando direto, graças a Deus. Então, a gente tá indo agora lá. Então, eu vou finalizar esse vídeo pra começar lá no mercado, né? Vou gravar lá pra vocês, como eu sempre faço, gente. Vídeo no mercado, depois as comprinhas, organização. Então, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Super beijo no coração de cada um. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.